Eu já decidi revelar minha voz, que eu tô quase com 20 inscritos, né? Essa é a minha meta. E no vídeo de hoje, eu vou pegar e vou fazer a música da Ilha de Planta, só que não vai ter os vozes estranhas e também não vai ter os subcaixas, nem o Godjubes, tá bom? Vou fazer aqui. Será que ficou bom? Deixa eu ver, rapidinho. Nossa, mano, ficou muito bom. Vou mostrar aqui pra vocês. Muito bom, né? Cara, eu vou melhorar aqui, mas antes eu vou falar que não vai ser um vídeo por dia, e sim um vídeo por semana. Eu vou tentar, pelo menos, tá bom? Olha, galera, o máximo que eu consegui foi esse daqui, porque, tipo, o áudio do meu celular tá meio ruim. Mas tá aqui, ó. Pelo menos eu consegui sincronizar, né? Esse foi fácil, agora vamos pro outro. Então, bora pro mamutinho. Bom, bom. Bom. Vamos ver. Ué, não foi? Deixa eu gravar de novo. Bom. Bom, bom. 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 Calma aí, rapidinho. Deixa eu tentar resolver aqui. Consegui, galera. Vamos ver como é que ficou. Ficou muito bom. Vou fazer isso com alguns monstros aqui e já volto. Vou fazer isso aí aqui sem vocês porque eu vi que era a gravação que tava fazendo, não sei o som, tá? Eu fiz um diagnosticado aqui, eu vou gravar os sons, mas sem vocês. Não, eu vou fazer os sons sem vocês, mas vou gravar como é que ficou. Vamos ver como é que ficou. Ficou muito bom, confia. Galera, eu fiz um som de batuquezinho e eu consegui fazer isso aqui, ó. Ficou parecido. Foi esse. Deixa eu gravar um outro aqui. Vou fazer o Bocarra. Se vocês gostarem, me falem, tá? Galera, aqui o Bocarra. Depois eu vou mostrar o baquetador, que eu acho que não pegou na gravação. Mas se pegou, vou mostrar de novo. Porque nesse aplicativo aqui não tem como botar parte. Eu peguei uma cadeira de buquê e comecei a fazer o som do batuquezinho aqui. Batendo na cadeira pra fazer o baquetador. Gostaram? Se gostaram, tá bom. Mas depois eu vou ver se pegou, tá? Voltei. Vamos ver se ficou bom. Peguei o timing certinho. Só nesses primeiros que eu fui meio mal. Aí eu peguei o timer agora.
Então, vou fazer o som aqui da planta pança rapidinho, já volto. Galera, eu errei o timing do segundo, mas tá tudo bem. Eu fiz o som também. Tá de boa. Aqui o segundo. Ah, não errei o timing não, tava aparecendo pra mim que eu errei o timing. Tá, mas tudo bem. E galera, antes de eu fazer o próximo monstro, eu queria falar que eu não tô copiando a ideia do Fire. Na verdade eu tô sim. Mas tipo, eu tô fazendo diferente, eu tô fazendo em outras ilhas. Portanto eu não tenho ideia de amba. Então, aí eu vou fazer os monstros. Vou deixar o arbusto por último. Porque tipo, eu não sei fazer beatbox. Eu acho que ele vai ficar ruim. Calma aí, já volto. Galera, não peguei o timing muito bem, mas tá aí o resultado. O sabugo peludo. Então, no final, tipo, tem um negócio aqui. Eu deixei cair um negócio aqui, mas eu já arrumei já. Esse som foi porque eu deixei cair. Aí foi assim no final. Mas eu já arrumei já. Eu vou fazer o cavalo povo aqui e já volto já. Galera, terminei aqui. Como é que tem um carro aqui passando? Já passou, era o carro de sorvete. Mas fica com o resultado aí. Jueru-eru, é chueru-eru, é chueru-eru, é chueru-eru, é chueru-eru, é chueru-eru, é chueru-eru, é chueru-eru. Acho que depois eu vou deixar assim essa ilha. Minha ilha de planta vai ser desse jeito. Vai ficar muito bom, muito bom, muito bom. Vocês vão ver. Calma aí. O T-Rock é tão difícil acertar o ritmo por causa que eu tava num lugar que sem espaço pra fazer, mas eu consegui fazer. Então, vou deixar aqui o resultado. Eu tentei fazer o som no final, só que é muito difícil. É muito difícil fazer o som quando ele morde. Aí eu vou... O próximo que eu vou fazer vai ser o maraca. Não vai ter a mínima importância, mas eu vou fazer. Melhor do que ficar sem maraca, né? Pelo menos maraquinha não. Uma curiosidade. Eu não tinha dado sapo na ilha. Eu não sei porque eu botei ele pro Coliseu. Se eu não tinha outro. Mas aí eu botei ele pro Coliseu e fiz outro. Agora sim que eu tenho um sapo. Olha, sinceramente eu acho que ficou mais realista. Olha aí. Ficou ruim, mas pelo menos ficou mais realista. O maraca fazia um som nada a ver. Então, comente aí qual é o seu monstro favorito na ilha de planta. Tá liberado desde o box até o cabeça dura. Pode ser todos os monstros mesmo. Eu tenho um Punkeleta aqui. E... eu não sei como eu consegui o Punkeleta, mas eu não tenho vozes estranhas ainda. Mas... eu vou imitar o som do Punkeleta daqui a pouco. Só esperar, né? Porque daqui a pouco vai chegar um mulher quente e depois eu vou fazer o açúcar bush, o Punkeleta, o fantominho, que eu consegui agora.
faz pouco tempo. E depois o Pampoleta. Os Vozes Estranhas eu nem sei se dá pra botar aqui, mas quando der eu faço uma continuação, depois dos hipsters. Já volto. Bem, galera, vou fazer esse bichinho aqui que vai demorar, porque eu vou ter que respirar pra fazer o último. O último é muito difícil. Mas se eu tivesse o Gadjubs aqui, eu não conseguiria, mas tudo bem. Quando eu tiver eu vou tentar. Bem, galera, eu não gostei muito do 3, não, mas é o que eu consegui, tá? Então, vou deixar aqui o som dele pra vocês. Eu não tenho nada pra fazer o som do cornacelo, então eu fiz com a voz mesmo. O instrumental é difícil. Esse último eu não gostei muito não, mas é porque também o Cornacelo fez muita coisa nessa última parte e eu fiquei sem ar. Por isso que eu não peguei o time certinho e no final também ficou meio ruim, mas tudo bem. Cornacelo é igual o Gadjubs, é difícil de fazer no final. E no começo também do Gadjubs. Cornacelo é muito quieto. Só pra ele ficar direto. Deixa eu botar o baquetador rapidinho, que eu também não tinha. Eu sei lá pro Coliseu. Pera, não. Eu não lembro não, mas tudo bem. Agora eu vou fazer o Rei do Vinhedo. Depois aí vai ficar difícil. Tá bom? Calma aí, já volto, já vou treinar. De novo eu vou falar. O instrumento tá difícil, porque esse daqui ficou horrível. Eu não peguei o time, mas tipo, é difícil pegar o time desse cara. Bem, esse barulho daí eu não vou dizer nada, mas nos comentários fala qual monstro que vocês querem que eu refaça, ou fale o monstro que vocês mais gostar. Depois eu faço os hipsters, porque tipo, é fácil, só que é meio demorado também. Demora quem? Cadê? Achei. Não tava vendo não. Calma aí, vou fazer aqui rapidinho, já volto. Bem, galera, esse daqui eu gostei. Eu só tô fazendo monstros de uma vez e mostrando pra vocês, tá? Eu não tô refazendo não, porque senão os monstros iam ficar direitinho. La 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 la. Bem, acho que ficou menos alto do que eu esperava. Achei que eu tava gritando, mas mulher quente alta agora ficou baixo. Vai ficar engraçado. Isso aí, eu não tô querendo revelar não, vocês são mais altos daqui, então por isso que eu tô falando muito, porque eu não quero revelar. Porque se eu revelar eu fico sem graça. Mas já ficou, já revelou, agora eu vou parar de mostrar. Só deixa eu treinar um pouquinho aqui ele. E quando eu falo treinar, é eu botar aqui no verdinho, aí eu treinar o som deles, tá? Não tô tipo refazendo não.
Isso é verdade. Bem, galera, eu acho que tá bom. Mas agora eu vou fazer o som, tá? Eu só vim falar com vocês aqui. Por enquanto eu vou treinar mais um pouquinho. Eu fiquei 2 minutos aqui treinando. Vou treinar por 5. Pronto, galera. Eu fiquei um tempinho aqui. E agora eu acho que eu já tô pronto pra fazer já. Fiquem com o resultado. Eu fiz esse som batendo na barriga, porque eu não tenho nenhum instrumento também. Se eu não tenho por conotação, imagina para os cabos. Fiz outro yeah, sem querer, porque eu ia fazer yeah e se eu fizesse só yeah ficaria feio. Mas agora eu vou voltar aqui com o fantominho. Vai ficar ruim, hein? Se prepara. Bem, galera, o som ficou assim. Eu achei bem feio. Ah, tudo bem. Pareceu mais o som do Dandidão, mano. Meu Deus, ficou muito ruim. Bora de novo. Ficou muito ruim, mas... Bora o último. Sinceramente, esse vai ser o mais fácil até agora. Tirando os hipsters, né? Porque é só fazer dip. Ficou desse jeito. Mano. Buga, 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 buga. Eu só não gostei de uma coisa. Ficou aparecendo o som do Punkeleto normal no fundo. Não sabia que dava pra escutar ele até sem som. Mas tá bom, né? O se eu vou fazer aqui rapidinho, já volto. Galera, acabei de fazer todos os hipsters aqui. Eu vou começar pelo ré e depois eu vou fazendo, tá? Porque o ré foi o último que eu fiz. Ficou muito bom. O si ficou assim. O dó ficou assim. Não vou nem falar nada. O fá ficou assim. Depois desse eu aprendi a fazer o som de dipster. Bem, tá melhor do que os outros. Eu falei que ia deixar o arbusto por último. Ó aí o grandioso. Bem, está muito ruim, só tenho isso a dizer. Mas tá bom, né? Vou deixar. Eu disse que eu não sou bom em beatbox. Ficou ruim, né? Calma aí, um segundo. Bem, galera, eu tô aqui com o Bocarra, mas eu não refiz ele. É pra começar ele com total estilo do começo, né? Ficou muito ruim.
Ficou muito bom. Por favor.